Deixa eu começar. Isso, já está gravando, então. Terceiro dia de apresentações. Dia 14. Agora a apresentação do João Vitor. Está contigo, João. 10 minutinhos no máximo. Ok. Só vou primeiro falar que acabou ficando meio curto, que não sei se eu vou falar muito sobre, tipo, falar muito de sobre alguns fatos interessantes até sobre alguns dos animais. Acabou ficando 5. Eu queria botar 10. Mas tá, eu vou falar sobre os animais africanos extintos ou em extinção. Eu botei, tipo, os em extinção tá mais. Não, já tô enrolando. Tá, vou começar aqui. O Dodô. O Dodô é um dos animais mais famosos do mundo, extintos, né? Esse pássaro viveu na Ilha Maurício e foi em 1662, por ser uma fonte de alimento muito fácil. E por causa que ele era bem grande e não saber voar. Também ele era da mesma família dos pombos, né? É até que interessante sua estrutura em si. Como dá para ver, por exemplo, o bico fazia parte da cara do por exemplo. Mas não tem muito o que adicionar. O Dudu já todo mundo conhece e bem famoso até. O gorila da montanha. O gorila da montanha é normalmente confundido com o gorila do Oriente, que é o gorila mais famoso. Vive em alguns lugares da montanha Virunga, que também o gorila do Oriente também vive. É por isso que eles confundem. Está sendo extinto por perda de habitat de caça legal, tendo em 2018 1.004 representantes, mas agora deve ter menos de 800 em 2020. Ele é basicamente um gorila. Também não tem muito o que adicionar. Agora, um dos mais interessantes daqui. O segundo, quer dizer, tem um outro. Mas é o pássaro-elefante. O pássaro-elefante, também chamado de ave-elefante ou voron-pátria, viveu na ilha de Madagascar e foi extinto no século XVII, por causa dos nativos da ilha. Ele foi o único que não foi extinto pelos europeus ou o perda de habitat recente, né? Na verdade, ele foi pelos nativos por comida também, coisa de cultura e religião. E mesmo parecendo com o moderno avestruz que temos hoje em dia, ele é mais próximo com a moderna ave kiwi, que é tipo uma ave pequenininha e parece a fruta kiwi. Não é à toa que o nome da fruta kiwi é kiwi. E aliás, o nome dele, pássaro-elefante, é dado por causa do seu tamanho. Ele era foi o maior a maior ave do mundo que tivemos. A zebra-greve é uma subespécie de zebra e é o maior equídeo do mundo, sendo mais de casco. Ela vive em reservas pequenas do Sudão do Sul e ela está em extinção por causa de perda de habitat, competição com gado, caça ilegal e doenças. Só não consegui encontrar quantos tem ainda, existem, mas deve ter menos 700 ou 600 ainda. Ainda estão tentando solucionar esse problema. O quagga, que é o último, foi até que bem rápido, é o animal mais interessante daqui, já que ele é tipo uma mistura de três animais bem conhecidos, os equídeos, que é o burro, a zebra e a girafa. Não é à toa, né? Eles acham que ele foi a primeira espécie de equídeo no mundo. É a família equídeo, quer dizer. Mas, tá. O quagga, tendo listras apenas na frente, a parte do corpo e atrás marrom, viveu nas planícies da África, era super numerosa. Mas acabaram sendo extintas por viverem em apenas uma região específica.
Então, e ela acabou sendo extinta pela caça por carne pele e competição de gado, por comer a mesma tipo de grama que eles comem. E é basicamente isso, e a fonte foi no Wikipedia. Quer dizer que eles falam mais. Certo, João. Eu tenho. Você está me ouvindo? Sim, eu tô ouvindo. Legal. Eu tenho uma questão aqui para ti. Você apresentou dois animais extintos da ilha de Madagascar, né? Você consegue. Ô, prof, não é Oi? dois de Madagascar. Um é da ilha de Maurício. Dodô não é de Ai! Madagascar. A É bem primeira ave foi. confundido também isso. Acho que o Dodô viveu em Madagascar por causa que é mais famoso a ilha, mas na verdade viveu na ilha Maurício, onde tem várias espécies em extinção. Uma também famosa que Perfeito. acaba sendo o gavião de Maurício. Muito legal você me corrigir. Isso mesmo, João. Perfeito. As Ilhas Maurício fica ao sul da ilha de Madagascar, né? Perfeito, a sua fala. Mas o que eu ia perguntar é com relação a esses animais serem extintos, né? Endêmicos. Acredito que vocês sabem o que são animais endêmicos ou espécies endêmicas, né? Você sabe me dizer, João, por acaso? Não sei, eu não Não? consegui, não vi isso quando pesquisei sobre. Não, certo. Então eu vou falar aqui. Endêmico é uma espécie que vive em apenas um lugar, tá? Ah, Então. agora tá, entendi, endêmico, ok. Vocês já devem ter estudado isso. Enfim, você consegue. A pergunta é: você consegue fazer alguma relação entre os animais extintos e os animais endêmicos, principalmente da Ilha Maurício e da Ilha de Madagascar? Todos viviam sempre na mesma região, nunca tinham um outro lugar diferente. Até para ver pelos outros que eu acabei pegando, só a zebra greve, que não é muito. Ela era uma zebra, ou seja, ela era nômade, coisas do tipo. Então, era a única que vivia em várias áreas da África, mas gorila da montanha, dodô, ave-elefante e tais outros. Acabaram sendo extintos. Legal, João. E uma outra questão. Você considera, além, né, da extinção de animais pela chegada de colonizadores, né, dos cinco que você apresentou, quatro foram extintos pela chegada dos colonizadores, né? Pela caça, enfim. Você lembra da gente ter estudado outra consequência negativa, da chegada dos colonizadores no território do continente africano? Outra consequência negativa que os colonizadores provocaram. Você lembra? Teve essa coisa, teve doenças e ocupação do lugar, tipo, ocuparam até que áreas bem diferentes, como qual era? É aquela ilha lá que fala em português, acabei até esquecendo agora. Esqueci que os São Tomé e portugueses chegaram. Príncipe. Hã? São Tomé e Príncipe é uma ilha que fala português porque foi colônia portuguesa. Sim. Caso que ocuparam alguns espaços que tinham apenas. Não sei se Madagascar foi, mas Maurício foi ocupado. Mas quando perceberam que várias espécies estavam sendo em extinção na ilha Maurício, já saíram. Certo, João. Beleza, parabéns pelo seu trabalho, então, tá? Eu vi que você já mandou a apresentação para mim? Ainda não, já vou mandar. Legal. Estou aguardando, viu? Parabéns. O Gabriel Machado não voltou para aula aí, ele falou alguma coisa com vocês no grupo do WhatsApp? Não? Sim? Não, mas Não, prof, você no começo da aula disse que ninguém fez a tarefa dessa semana ainda. A tarefa dessa semana era mandar o resumo de uma página, né?
A tarefa dessa semana 17, essa aqui agora que eu vou apresentar, ó. Estava gerando alguma dúvida, né? Eu te mandei naquele dia lá que você falou pra gente, na última aula, eu te mandei naquele dia, não sei se você viu. Então, ó, semana 17, certo? O que que vocês têm que fazer? Vocês têm que escrever sobre os temas já apresentados pelos demais colegas sobre o continente africano. Quantos? Era a dúvida da Brenda e que a Júlia tinha entendido errado, inclusive, tá? Vocês devem escrever, no mínimo, sobre os temas apresentados nas aulas dos dias 7 e 10. No mínimo, os temas apresentados nessas aulas aqui, certo? Como é que vocês vão fazer isso? Ah, eu não lembro, né? Eu só lembro que tinha uma lenda, não lembro como é que era a lenda. Vamos, né, relembrando da aula passada. A aula está lá gravada, vocês podem assistir novamente. Ou vocês lembram que, ah, a lenda era o grupo da Manuela. Aí vocês podem fazer contato com a Manuela e perguntar, né, Manuela, quais foram as lendas? Me ajuda, né? Porque daí vocês vão ajudar uns aos outros. Beleza? Tá claro o que é a atividade dessa semana 17? Não, eu não entendi muito bem, professora, o que eu preciso fazer. Você precisa escrever, tá? Sobre a pesquisa dos outros. Deixa eu relembrar o que que a gente já apresentou aqui de pesquisa. A Júlia falou sobre Umbanda e Candomblé, tá? Então, você, Enzo, vai escrever no seu caderno ou digitar no Word, para depois me encaminhar, certo? Tema da Júlia, Umbanda e Candomblé. Ela diferenciou característica das duas religiões de matriz afro-brasileira e você vai relembrar lá, né? E ponto final. E isso eu vou Tá? fazer com todos os trabalhos apresentados? Pelo menos os trabalhos do dia 7 e do dia 10. Que são mais ou menos uns 6 trabalhos, né? Seis trabalhos. Até o momento foram apresentados seis trabalhos. Perfeito. Tá? Daí certamente vocês não vão lembrar de todos, né? Mas vocês podem recorrer às aulas gravadas, que estão lá, todos os trabalhos apresentados. Certo? Ou vocês podem recorrer aos colegas, né, que apresentaram. Beleza? É importante, né, vocês falarem alguma característica, tipo da Brenda, né? Ah, a Brenda falou que tem festivais que acontecem dentro do território africano e tem festivais que acontecem em outros países, valorizando a cultura africana. Ela colocou uma foto tal que eu achei legal. Enfim, vocês devem falar alguma característica do trabalho. Não é só Brenda, cultura, festivais africanos. Júlia, religião de candomblé e umbanda. Não é só o tema, é escrever um pouco, falar pelo menos uma característica. Está claro? Alguém tem alguma dúvida? Oi? Prof, mas eu tenho uma dúvida. Tipo, a gente vai ter que escrever sobre o nosso trabalho, sobre, tipo, resumo do nosso trabalho também? Não. Se você quiser, pode. Se você quiser, Não? Claro que não. inclusive. Desculpa, você estava falando junto comigo, eu não entendi. É que, tipo assim, precisa fazer, tipo, escrever as características do seu trabalho que você fez? Victor, você apresentou já o trabalho, né? Se você já apresentou, você escreve sobre o seu trabalho, beleza? Tá? Prof, Também. eu e o Bruno a gente ia apresentar hoje, não ia? Tu falou na última aula. Mas você lembra a ordem que eu te falei? Eu lembro que o Oliveira ia ser o primeiro, depois ia ter o João, e depois ia ser a gente, não ia? Não, é a Isabela. Depois Não era? você, tá? Então, aguarda só um minutinho.
Ainda falando sobre a tarefa da semana 17, alguém tem alguma dúvida? Não? Por que eu estou fazendo isso, gente? Porque cada um pesquisou algo específico, né? E para ver se vocês estão aqui concentrados, prestando atenção no trabalho que o outro colega da classe teve. Beleza? Sobre o que a Laura estava falando, o resumo, né? Que eu pedi lá para o dia 7, né? Sim, teve gente que não me mandou ainda, né? E sim, estou aguardando ainda, vou ver o que posso considerar como nota desse trabalho total. Certo? Alguém tem mais alguma dúvida? Um outro trabalho muito importante é o da semana 13. Cota não é esmola, é um trabalho que vale nota. E teve gente que não entregou ainda, tá? Dando sequência, Isabela, tudo certo? Prof, tá prof, prof, eu te entreguei esse, a cota não é esmola, né? Cota não é esmola. Já entregou, sim. Tá. Isabela, tá me ouvindo? Ela tava na aula, não tava? A Isabela, gente? Não tô mais vendo aqui. Acho que ela não tava, Pedro. Não tava. Ela entrou atrasada, eu autorizei a entrada dela. Ok. Gabriel saiu e Isabela saiu. Vamos lá. Gabriel e Bruno, por favor. Oi. O Gabriel vai apresentar, eu acho. Não sei. Tem que ver com ele. Sim, sim, eu tô aqui. Tá, Pois é, mas ele... Calma aí, eu vou botar. Ah, legal. Tá, é agora, já que a Isabela não veio. Pedro, você prepara que você é o próximo, certo? Ah, tá bom. Tá me ouvindo, Pedro? Tô. Legal. Tudo bem, Gabriel? Você quer ser o próximo? E daí o Pedro apresenta agora? Não, só estava esperando o aplicativo abrir. Já abriu, agora vou começar a apresentar. Não, não quero apresentar agora, quero apresentar depois. Depois do Gabrielito. Foi aí, tá indo? Foi? Sim. Sim. Tá abrindo. Legal. Foi. Deixa eu ver aqui. Já estamos vendo a apresentação. Deixa eu botar para apresentar mesmo. Também a apresentação por completo? Como é que tá? Tá tudo certinho? Tá. Tá cheio, tá, tá cheio, tá certinho. Tá. Esportes na África, grupo Gabriel Antônio e Bruno. Esportes na África. A África do Sul é o país da África que tem grandes atividades esportivas, sendo as mesmas de tradições por serem praticadas ao longo dos anos. Entre os esportes mais praticados na África, podemos citar futebol, rugby, golfe, atletismo, cricket e natação, que vai ser os esportes que a gente vai citar aqui. E em maior destaque vai ser a África do Sul, né? Aí o futebol, o Bruno vai falar. O futebol todo mundo conhece, né? Além de ser o esporte mais popular na África, em todo, acho que em todo mundo é mais popular, né? E lá eles têm três competições principais, que é a competição africana de times, igual a gente tem o Brasileirão aqui, essas coisas. Eles têm o Campeonato Africano, daí ele tem o Campeonato das Confederações, que é de seleções, e a Champions League Africana, que é um campeonato que junta os que foram melhores nos seus países, de toda a África. E daí fazem um campeonato. Também, ô Bruno, fala dos destaques, dos jogadores destaques. Ah, eles também têm como destaque dois jogadores que são mundialmente melhores, assim, bons e conhecidos, que é o Sadio Mané do Senegal
e o Mohamed Salah do Egito. Que ele joga no Liverpool, porque é o atual campeão do mundo de times. Sim. E também eu vi ali que o último campeão ali das confederações ali do Campeonato de Seleções Africanas foi a Argélia, que eu vi. Fora o fato também que em 2010 a Copa foi na África do Sul, né? Sim. Então, rugby. Seleção Nacional de Rugby da África do Sul é conhecido pelo seu apelido, Springboks. E é governado por The South African Rugby Union. Daí o Rugby África é o principal campeonato, assim, é tipo. É, como é que eu posso dizer? É a maior confederação. É quem organiza os campeonatos, né? Que nem aqui a gente tem a seleção brasileira, lá é a seleção brasileira que organiza os campeonatos do Brasil, lá é o Rugby África. Aí, tá, como aí? Deixa eu botar aqui. Tá. Os Springboks vestem verde e ouro, com calções brancos, e seus emblemas são o Springbok e a Proteia Rei. Esse é uma curiosidade muito legal que eu achei em relação ao racismo, né? Em 1995, Nelson Mandela também mostrou ao mundo que o preconceito racial precisa ser superado, vestindo a camisa do capitão do Springbok Rugby, que é o time principal, né, da África do Sul. Aí, após a vitória do time, com uma história de mais de 400 anos de guerras contra os negros, quebrou-se o gelo do racismo do apartheid, vida separada. Aí botei a bola da Kipsta ali do rugby também. Aí, golfe. O golfe, na África, ele é mais conhecido pelo turismo, né? Que os campos dele são muito bons, tipo, são muito bons para jogar, então muita gente, e são muito bonitos também, então muita gente procura por turismo e também para se divertir um pouco. Mas eu não achei muito em relação a campeonatos. O golfe também é um destaque na África do Sul. Em suas regiões podemos encontrar vários campos, sendo que diversos deles possuem mais de 100 anos de existência. Já os campos mais novos são bem luxuosos e oferecem aos praticantes qualidade classe A, com ingressos não muito caros. Em toda a África, o golfe é um dos principais pontos turísticos, perdendo, é claro, para o safari e outros. Que safari, pelo que eu sei, é o mais que todo mundo vai, assim, na África, né? Todo mundo procura. Atletismo, o Bruno vai falar. Tá, o Campeonato Africano de Atletismo é uma competição bienal que é de 2 em 2 anos e que é feita no ar livre e que é organizada pela Confederação Africana de Atletismo. Igual a todos os outros esportes, cada um tem sua confederação, o atletismo também tem. E tem um campeão da África para cada modalidade do atletismo. E a primeira edição que teve desse campeonato africano foi em Dakar, que é a capital do Senegal, no ano de 1979. É, e aquele cara ali de cima, ele é um refugiado que conseguiu quebrar o tabu e chegou até competições de Olimpíadas. Daí o cricket, o Bruno também vai falar. Tá, no cricket tem a equipe nacional que, pelo que entendi, é a melhor mais conhecida, que é da África do Sul, que é a Proteas, que representa a África do Sul internacionalmente. Mas além dessa equipe da África do Sul, ele também tem os guerreiros de Maasai e Zimbábue, dos países de Maasai e Zimbábue que ficam na África também, que também são muito conhecidos. Aí, natação. África do Sul escalou um time de respeito para brigar pelo título da raia rápida no próximo dia 13. Isso foi em setembro de 2015, tá? Na piscina do Mourisco, no Rio. Que daí no Rio foi onde foi as Olimpíadas, né? Aí, dono de 3 títulos mundiais. Dois nos 50 metros borboleta e um nos 50 metros livres. Ganhador de 3 medalhas olímpicas e ídolo no seu país, o veterano Hans Schwemmen, de 35 anos, é a principal atração do quarteto sul-africano, que além dele, do nado borboleta, contará com Gerhard Zandberg, que ele vai nadar costas. Aí o Júlio Zorzi vai nadar peito, nadou, né? Porque já foi em 2015, nadou peito. E o Bradley Tandy foi o livre. Aí eu também, como é natação, né, são os esportes aquáticos, também botei o surf, que também é muito conhecido no na África pelas ondas perfeitas e também pelo George Smith, que é um surfista de alta qualidade, sempre fica no,
no tópico, assim, tipo, primeiro, segundo, terceiro e quarto, ele sempre tá ali, ou no quinto também. Se bem que agora os brasileiros estão dominando desde o primeiro ao quinto, né? O surf é praticado no sudeste da costa, localidade que possui as famosas ondas perfeitas, que tem uma tubulação muito boa e muito espaço para poder fazer manobra. Porém, não se reúnem surfistas e admiradores de todo mundo. As belezas do local também atraem turistas para os conhecidos mergulhos, onde podem apreciar os lindos recifes corais, o paraíso das suas águas. É, tipo, eu vejo muitas fotos, né, da galera fazendo esse turismo de mergulho, que é muito legal também. Um dia eu quero fazer, muito irado. Aí, thanks for watching. Certo. É, sobre esse mergulho, né? Eu sei que na África do Sul é comum também mergulhar com os tubarões, né? Mergulhar em gaiolas para avistar É, mas o tubarões. tubarão eu tenho medo. Não vou fazer É. esse vídeo. Tá, Gabriel, você espera um minutinho, eu vou fazer umas perguntas pro Bruno. Tá. Bruno, quando vocês, né, pesquisaram e falaram aí do golfe e do rugby, você sabe me dizer se todo mundo, Bruno, tem acesso para jogar golfe, para jogar o rugby na escola? Como é que é? Assim, ó, eu a gente não pesquisou sobre esse tipo de coisa, pelo menos na escola, mas eu acho difícil ter um campo de golfe na escola. Sim, eu acho, não sei. Mas assim, se lá na cultura eles jogam bastante rugby, que é um pouco mais fácil, talvez eles tenham um pouco de acesso, assim, sei lá, uma bola, mas também não todo mundo deve ter um campo, assim. Mas também deve ter alguma escola que deve ter um campo, as escolas mais ricas, né? Que tem Posso mais acesso complementar? a isso. Não, Só um pode, pode. minutinho, Eu Gabriel. também não sei. Bruno, Mas oi, pode falar. você sabe a origem do rugby? Não, não sei, mas eu pesquisei do cricket, que o cricket eu não conhecia. Eu posso falar que eu esqueci de falar. Só pra. Eu não vou falar sobre, eu só vou falar o que eu achei. Que eu achei que Pode, é aham. parecido com. Eu vi que é parecido com o beisebol. E pelo que eu entendi, assim, a diferença mais é que, assim, na bolinha, a bola é diferente, o taco é diferente, daí. Um joga com mais jogadores, outro com menos. O cricket joga com 11, o beisebol com 9. E daí, mais ou menos, é praticamente o mesmo objetivo, ter mais corridas. Só que o cricket também tem um outro objetivo, que agora eu não vou me lembrar qual é. Mas o objetivo principal, assim, é as corridas, de jogar a bola e completar mais corridas. E quem fizer mais corridas vence. Também tem uma diferença que o cricket ele acaba demorando. Então, pelo que eu vi, tem partidas que podem demorar dias, assim. Então é bem parecido, mas também é diferente, né? Tem essas partes. Tá. E você lembra, a África do Sul, né, que foi o foco aí do trabalho de vocês, por quem que foi colonizada? Por qual país que foi colonizada, que foi colônia e depois sofreu imperialismo? Não sei, não. Não lembra? Porque isso reflete diretamente no esporte, por exemplo. Foi a Inglaterra, não foi, prof? Isso mesmo, Eu não Gabriel, lembro de pode. cor, mas. Que eu vi que o cricket também foi algo que veio da Inglaterra também. Sim, gente, o rugby é É um. o rugby também, é isso. Tá. Você quer complementar falando mais alguma coisa, Gabriel? Sim, eu ia complementar. Eu vi um negócio que, tipo, sobre esse. É que, assim, como todo continente, e praticamente todo país também, tem sua desigualdade social. Mas para a parte subsaariana da África, tirando a África do Sul, que é um país que é muito grande, assim, né? Tem sua parte rica, bem, bem rica, eles não têm muito acesso a tantos esportes, entendeu? Então, provavelmente acontece que muitos desses países não jogam, por exemplo, o golfe, assim, porque o golfe, como ali falou, os novos são mais luxuosos. Sempre tem aquela coisa, aquele preconceito, né? Em todo país tem esse preconceito da diferença social. Tem Então, isso. eu acho que realmente o golfe provavelmente não tem em toda a parte, não. Beleza. Mas era essa relação que eu queria fazer, né? Questionar o Bruno se ele lembrava quem é que tinha colonizado e, uma vez sendo colônia da Inglaterra, se a Inglaterra tinha influenciado também, com o rugby, no caso. Tá? Era essa Eu relação tinha que eu queria visto isso no fazer. cricket, só que eu não parei para pensar nisso, não parei para Beleza. pensar. Obrigada, meninos. Apresentado.
Pedro está contigo agora, os últimos 10 minutos da aula. Você vai projetar aí da sua casa? É. Por gentileza, então, pode começar. Tá bom, então, né? Dá pra ver? Senhora, dá pra ver meu trabalho? Ok. É É, importante meu trabalho. você. Só um minutinho, por gentileza. É importante você deixar a câmera parada. Não. É que tá frio, daí eu fico tremendo. Mas eu vou tentar não mexer muito a mão. Já posso começar? Pode começar. É, então, o meu trabalho, eu escolhi fazer um tema sobre a pirataria na África, porque é um tema assim, eu acho muito interessante, particularmente. Porque é um tema que, praticamente, acho que ninguém chegou muito próximo disso, né? Pelo menos que eu vi, assim, de falar sobre a criminalidade e coisas. Daí eu resolvi falar também sobre esses assuntos. Muito louco. O primeiro é, aqui eu fiz uma introdução, né, muito falando sobre a pirataria na África, a região do continente africano. Não podemos ignorar a questão na Somália, que é o lugar onde é mais falado assim sobre a pirataria, sim. A Somália é a região que ela mais é atacada por piratas por causa da geografia dela, muitas vezes, ó. E também por causa do estado caótico que tem. Se eu não me engano, também eles passaram por uma guerra civil, sabe? O governo deles é muito mal elaborado, as coisas. E com isso vem o aumento da criminalidade no, na região. A pirataria lá teve início nos anos 90, quando os pescadores ilegais, eles ficaram cada vez mais comuns. Daí a pirataria teve início quando eles estavam tentando dominar as águas antes que os milicianos e os empresários fizessem isso. Entende? É. Daí aqui, ó, a presença militar na região da Somália é um ponto muito importante numa discussão sobre a pirataria na região. Daí eu fizesse um desenho para ilustrar. Muitos dos países, eles já decidiram mandar navios e estão em operação ou estiveram em operação naquela região da Somália. E inclusive membros da OTAN também. E aqui eu botei quais são, né, os países. Tem a Armada Portuguesa, a Força Canadiana, a Marinha Real Dinamarquesa, a Marinha da Alemanha, a Marinha da Grécia, a Marinha Milita, é Royal Netherlands, que é a marinha da. Ah, não sei, eu esqueci qual. A Armada Espanhola, e a Força Aérea Espanhola também. A Marinha da Turquia, a Marinha Real Inglesa e a Marinha dos Estados Unidos, óbvio. É, daí também tem a Marinha da Índia, a Marinha Real da Malásia, a Marinha da Rússia, a Marinha da Suécia e a Força Marítima de Autodefesa do Japão. Que esses aí são os países que não são membros da OTAN. Você não vai fazer nenhum comentário? Eu estou ouvindo você, eu vou deixar para comentar depois e te fazer as perguntas. É, então. Daí eu também quis colocar mais um tema que era a pirataria. O perfil dos piratas, né? Os piratas geralmente eles têm de 20 a 35 anos de idade. Geralmente eles estão na região de Puntland, que é uma área que é tipo uma ponta mesmo da Somália. Ali, ó, eu fiz um mapinha, não dá pra ver muito bem. É a região que mais é atacada por piratas por causa da geografia, que é basicamente como se fosse uma ponta mesmo, sabe? Daí eu também coloquei os piratas, eles não passam de geralmente pescadores ilegais, né? Que são cérebros das operações, porque eles manjam muito de mar, essas coisas. Também tem os ex-milicianos, né? Que eles
que eles costumam lutar porque eles manjam de armas de fogo. E tem os especialistas técnicos, que eles sabem mexer com GPS, essas coisas, né? Tem tipo as classes dos piratas. Tipo de jogo de videogame mesmo. Também eu criei umas curiosidades, que é. Vocês sabiam que os piratas, eles tratam muito bem as vítimas deles. Tipo, eles pagam macarrão, peixe, peixe grelhado. Eles não maltratam. Tipo, eles levam pra costa pra fazer passeio, pra beber. É, eles compram cigarro, tudo. É verdade. Certo, tem mais alguma questão, mais alguma curiosidade, Pedro? É, não. É só isso mesmo. Seria isso? Aham. Certo. É, eu fiquei muito curiosa para ver o seu cartaz completo, tá? Eu imaginei que você fosse postar aqui para gente uma foto. Né, dele inteiro, assim, que a gente pudesse, inclusive, depois dar um zoom para ver os detalhes dos seus desenhos aí, que parece que ficou bem legal. Ou seja, eu quero que você mande uma foto, do seu cartaz inteiro para que eu possa dar zoom, para que eu possa ver esses desenhos e esse texto, certo? Tá bom, Pedro? então. Tá me Senhor, agora eu ouvindo? me senti bem idiota com o meu cartazinho. Não, era uma opção o seu fazer cartaz. Deixa, Tranquilo? tá Eu tranquilo. não obriguei a fazer no PowerPoint, tá? Outra questão, Pedro. Quais foram as fontes que você pesquisou isso? Porque existe um filme muito famoso, assim, né? Hollywoodiano, né? Com o Tom Hanks, que trata desse tema, né? Você chegou a ver esse filme ou você tirou informações da onde? Ah, eu não vi um filme, eu tirei as informações da internet mesmo. Certo, mas da internet que site? Lembra que eu sempre peço para vocês as fontes de pesquisa, né? Se foi no Brasil Escola, se foi em algum vídeo no YouTube. Foi na Wikipédia. Na Wikipédia? Somente na Wikipédia? Ou você entrou em Não, eu algum também vi canal? no Brasil Escola, assim. Ah, tá. Você repetiu os mesmos que eu falei, né? Então, olha só a coincidência, Pedro. tu falou exatamente a fonte que eu peguei também. Certo. Você fala da OTAN, né? O que que é a OTAN? Você lembra disso? No começo da quarentena, a gente fez um trabalho sobre isso, inclusive. Oi? O que que é a OTAN que você falou aqui pra gente? A OTAN? Isso. Ela é uma organização das nações para o combate das forças milicianas. Tá me perguntando? Não seria um órgão dentro da ONU, da Organização das Nações Unidas? É, então é esse. É? É sim. Então, a OTAN, eu estou pesquisando aqui, na verdade. Fala assim, a Organização do Tratado do Atlântico Norte. Eu não entendi por que que você fez essa Então, foi relação no basicamente isso que seu. eu falei. É porque eles têm a divisão de combate à milícia. E daí Ah, os piratas se encaixam nesse. tá. Tá. E só para finalizar, pessoal, não saiam da aula ainda, por gentileza, mais um minutinho. O que que os piratas roubam? Eles sequestram as pessoas e pedem resgate. Então. Eles Eles pedem também dinheiro, no caso. servem, né, prof? E Principalmente roubam em inglês. navios também. Roubam o navio
E É mais porque alguma esse é o coisa? ponto mais, é o ponto que é mais assim específico dos piratas, que é eles sequestram. Mas eles O fazem um monte de sequestro? coisa também, eles roubam navios. É, mas é basicamente é uma maior tipo de sequestro, assim. Eles são especializados. Talvez a Sim. carga também, né? É, claro. A Mas carga geralmente de é navio cargueiro. de passeio. Ah, tá. Ok. Mas eu vi também, Bruno, Fala, que Enzo. eu Ah. tinha visto, não sei se é, mas também tem alguns piratas que eles usam barcos pequenos também, né, Bruno? Porque daí eles roubam o É, eles navio. usam muito bote. É, o bote. Eles? É, Sim, a daí embarcação eles cercam o deles é bem navio simples. tudo, atiram. Eles atiram mais pra assustar, assim. Certo, Pedro. É, tá apresentado o seu trabalho, obrigada. Pessoal, para a próxima aula, vamos manter essa ordem. Vamos manter, não. Na verdade, Enzo, você começa na próxima aula, certo? Gustavo é o segundo a apresentar na próxima aula. E Mariana é a terceira a apresentar na próxima aula. Certo? Anotaram isso? Enzo começa. Anotado. Oi? Alguém falou alguma coisa? Eu não entendi. Mas repetindo, próxima aula, Disse que dia foi anotado. 17, sexta-feira. Enzo começa. Em segundo lugar, Gabriel. E em terceiro lugar, a Mariana. Beleza? É isso, pessoal. Obrigada por hoje. Prof, Façam uma tarefa. eu vou Oi? tentar uma das férias? Eu vou apresentar meu trabalho depois das férias? Olha, eu É gostaria muito bom. que todo mundo apresentasse antes das férias. Todo mundo apresentasse na sexta-feira.